televisão, não tinha nada e por quê? Porque ela é diferenciada, porque ela é diferenciada. A dona da zona, meu irmão, sentindo a zona. Vamos lá.
Que passo, eu vejo um recado. Que fantasia
Muito ouro, a Bocóris e a Petro. Com isso eu faço minha alegria. Canta o Rio de Janeiro. Tá no lago do futebol. Eu vivendo o dia a dia, de onda da sua magia. Do seu carro, ele esporte, esporte. Coração, a maior. Ele dos unidos de Lasane. Contagiane, essa curtida. Ele esporte, esporte. Coração, a maior. Felicidade, ele dos unidos de Lasane. Contagiane, essa curtida. Oh,
Eu sou nós dois, 20 milhões de vidas, 100 reais de vidas.
galinha. Hoje ela pede a linha, hoje ela pede a linha, hoje ela pede a linha, hoje ela. Hoje ela pede a linha, hoje ela. Hoje ela tá do funk, meu irmão. Ela bate o pacê, ela me cedece. Ela, o pacê, vai Brasil, vai Brasil, vai. O pacê, ela me cedece, ela me cedece, ela me cedece. Ela pega, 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 ela pega,